E uma notícia maravilhosa para você sobre o 14 salário do INSS. Eu já estou aqui em Brasília, quero contar para você, em poucos minutos, a verdade sobre o pagamento do 14 salário. O pagamento rápido do 14 salário. Com certeza, você que está aí do outro lado deve estar com pressa quer receber esse dinheiro, só que tem muita coisa acontecendo. Você deve estar acompanhando milhares de canais, é notícia para cá, 14 para lá, e eu quero trazer para você a verdade em poucos minutos, tudo sobre o 14 salário. Na verdade, eu vejo aqui muitas pessoas falando sobre o pagamento do 14º salário INSS 2022 de forma inconstitucional, que isso não pode acontecer. É por isso que que eu viajei o Brasil inteiro, atravessei o país para chegar aqui em Brasília para trazer as novidades diretas e concretas para você quer saber. Ou o 14º salário é constitucional ou não é sobre esse pagamento. Então acompanhe esse vídeo até o final, você vai ver aqui nas palavras do deputado também essa verdade que você tanto quer saber. Você deve estar acompanhando aí sobre a aprovação do 14º salário. Eu vou resumir para você de forma bem breve, rápida Direta e objetiva sobre o 14 salário. Eu vou explicar quem tem direito, eu vou falar sobre valores e no final, aqui, para quem acompanhar esse vídeo, vai saber a verdadeira verdade. Sobre o 14 salário, que é sobre esse pagamento constitucional ou não, e pagamento rápido. Então, acompanhe esse vídeo. E claro, eu queria fazer esse convite especial para você que está acompanhando esse vídeo. Você está no maior canal de financeira do Brasil, a João Financeira TV. E se você gosta de receber essas informações que vêm diretas de Brasília, que sai detrás daquela cadeirinha que fica parado só no canal do YouTube e vai fazer acontecer as coisas. Então se é isso que você quer para você para sua família na sua vida alguém que ajude você nesse tipo de problema a realizar aí os benefícios que você precisa e as informações corretas sobre os assuntos se inscreve nesse canal afinal está todo mundo se inscrevendo aqui Aperta o botão de inscrever-se ative o sino de notificações e assim você não perde nada do nosso conteúdo o meu nome para quem não me conhece ainda é João Adolfo de Souza eu sou especialista em finanças formado em administração de empresas e é por isso que eu estou aqui para lutar por você vamos lá o 14º salário. Para quem não sabe, ele foi aprovado já em duas comissões, na Comissão de Seguridade Social e Família, ele foi aprovado na Comissão de Finanças e Tributação, na CFT, depois de muita luta, depois de várias vindas minhas e dos meus colegas aqui lutando por esse benefício, e agora, quem tem direito dentro desse projeto do 14 salário é o aposentado, o pensionista, quem recebe auxílio acidente, auxílio doença e auxílio reclusão. Portanto, são cinco grupos que têm esse direito do 14 salário, e o que é, afinal, esse 14 salário? É um abono extra que é para ser pago a esses grupos que eu acabei de falar, além do 13o salário que já foi adiantado. Então esse é o sintoma, ou seja, essa é a estatística do 14 salário. Mas, afinal, quais são os valores? Como é que vai ficar? Vai ter alteração de valores? Que novidade é essa que você está trazendo agora sobre o pagamento rápido? Que vai aparecer já no canal aqui, essa verdade em poucos minutos. O deputado vai aparecer aqui já nesse vídeo e na sequência, então acompanhe. Sobre valores, como está agora o projeto 14 salário aqui em Brasília? O 14 salário está limitado até dois salários mínimos. Ou seja, quem recebe um salário mínimo receberá um salário mínimo, quem recebe um salário mínimo e meio, ou seja, particionado o salário, vai receber um salário mínimo e meio. E a pergunta que eu recebo aqui frequente, João: se eu recebo mais do que dois salários ou se eu tenho um empréstimo consignado, eu não vou receber o 14 salário? Quem é que vai ficar de fora disso? Tem pessoas que vão ficar de fora, eu já vou explicar também. Até dois salários mínimos é o limite para pagamento do 14 salário. Quem recebe acima disso vai ser limitado até dois salários mínimos. Quem já fica de fora do 14º salário no pagamento do INSS? Infelizmente, os beneficiários do BPC Luas não vão ter direito ao pagamento do 14º salário. Os outros grupos que eu falei ali estão garantindo esse direito. E agora, eu quero trazer essa verdade concreta. Do deputado falando, e claro, para quem tem empréstimo consignado, já está pagando o empréstimo, não vem descontado do 14º salário, Assim como o 13 terceiro salário não desconta, a não ser aquelas pessoas que fizeram o adiantamento do 13 terceiro salário. E para você que quer saber sobre o adiantamento do 14 quarto salário, depois eu vou deixar um link aqui em cima na tela, colocando aqui sobre o vídeo para receber antecipado o décimo quarto. Se você tem pressa também e quer saber sobre isso, coloca aqui, clica nesse link é o pagamento adiantado do décimo quarto salário. Eu vou trazer aqui agora para vocês a notícia, a verdade concreta em poucos minutos sobre aquelas pessoas que falam, é inconstitucional, não dá para pagar o 14º salário, mas coloca aqui então a sua opinião, bota no comentário. É constitucional, na sua opinião, pode pagar o 14º salário, o Brasil tem dinheiro para pagar? Eu gostaria muito que você deixasse o seu comentário aqui. Você acredita ou você acha que dá para pagar e o Brasil tem dinheiro? Bota o comentário e acompanhe aqui a verdade sobre o 14º salário dos aposentados nesse vídeo. Chegando com informações diretas de Brasília, estou aqui com o deputado federal Zé Silva, muito feliz e prazer em revê-lo aqui, para você mandar um recado importante. Nós estamos próximos aí da audiência pública do 14º salário. Uma pauta muito importante, na qual eu sei que você defende, e eu sei que você tem novidade para falar para os aposentados sobre esse assunto também. Bom, um abraço, falar com você, João, a todos os aposentados e pensionistas do Brasil. Temos uma audiência pública muito importante. Vocês sabem da nossa luta. Junto com o doutor Sando, com o Felipe, com o João, é, esse apoio é fundamental, viu, João, é desse nosso trabalho junto. a audiência pública nós queremos tirar o compromisso de aprovarmos e rapidamente pagar o 14 º salário merecidamente aos aposentados e pensionistas em todo o Brasil. É muito bom poder contar com vocês, Zé Silva. A gente sabe do seu trabalho aqui na Câmara dos Deputados, no Congresso Nacional em favor dos aposentados. Dá para criar esperança, dá para ter expectativa. Tem muitas pessoas falando que o 14 salário é uma questão inconstitucional. O que você fala sobre isso? Não, não é nenhum momento inconstitucional. Eu tenho muita convicção de conseguirmos essa grande conquista, que não é nossa, mas é todo o Brasil, especialmente dos aposentados e pensionistas, já que. O orçamento, ele é factível, é viável. Eu tenho certeza, colocando para votação, nenhum parlamentar terá coragem de votar contra vocês. Você ouviu muito bem. Deixa aí o seu comentário, o seu recado para o deputado Zé Silva, no que nós acabamos de falar sobre o 14 E agora eu quero chamar a sua atenção. Presta muita atenção nesse vídeo agora. Você viu que tem muita gente que fala contra, fala que não é possível, você acabou de ouvir o deputado aí, e é muito importante o seu papel nesse vídeo agora, você que está assistindo aí. Coloca a sua cidade, a sua região de onde você está assistindo em gênero. Como vai ser importante o seu papel? Eu estou fazendo a minha parte. Eu deixei a minha família em casa, as pessoas que eu mais amo, para lutar por você. Eu queria muito... Que você compartilhasse esse vídeo o máximo que você puder. No seu Facebook, no seu WhatsApp, em todas as suas redes sociais. Para as pessoas acreditarem, é possível, gente. Eu não estaria aqui à toa, não estaria viajado o Brasil inteiro por você se isso não fosse possível. Só que eu preciso que você faça isso repercutir no Brasil. Que as pessoas falem do 14º salário, que isso torne sim possível se você me ajudar. Você vai compartilhar? Escreve aqui no comentário se você vai compartilhar. Porque eu quero muito contar com essa sua ajuda. A minha parte eu estou fazendo de coração. Eu quero saber se você vai fazer a sua parte aqui nessa luta do 14 quarto salário.